Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Ricardo Aurélio. Eu ministro algumas disciplinas no curso de Engenharia Naval e, por enquanto, eu sou o coordenador do Lab Naval, que é o nosso laboratório específico no curso de Engenharia Naval. O Lab Naval é destinado à tríade pesquisa, ensino e extensão. Sendo assim, ele está disponibilizado para vocês, alunos, para que vocês possam experimentar na prática alguns ensinamentos teóricos que vocês tiverem em sala de aula. Serve também para vocês fazerem o desenvolvimento de novos processos, tanto na área de construção naval quanto na área de construção náutica. Isso envolve pesquisa, extensão, envolve também a parte de elaboração de trabalho de conclusão de curso de vocês, tá? A gente tem alguns trabalhos de conclusão de curso lá. O Lab Naval é usado também por professores para fazer pesquisa, né? Então aí vocês veem o professor Fujara e eu, nós construímos uma plataforma que foi enviada para o laboratório de ensaios de hidrodinâmica na USP, foi um projeto da Petrobras, para que se fizesse uma avaliação do comportamento hidrodinâmico dela, tá? Nós fazemos também no laboratório alguns ensaios de trabalhos que eventualmente os alunos fazem, né? Então aqui vocês estão vendo algumas plataformas de jaqueta que foram construídos em papel por alunos de uma disciplina do curso de Engenharia Naval, tá? E nós fizemos teste de carga com essas plataformas de jaqueta, fizemos uma competiçãozinha, né? E ganhava a equipe que conseguia fazer uma plataforma mais resistente. Ela é em papel, ok? Todos os alunos recebem a mesma quantidade de papel. O peso da plataforma tem limite, então você não pode sair usando cola em demasia. E com isso, com tudo isso, né, uma dessas plataformas ela resistiu 42 quilos, se eu não me engano, tá? É bem comum essas plataformas, quando razoavelmente bem construídas, suportarem cargas acima, cargas de compressão, tá? Acima de 25, 30 quilos, tá? É bem legal. É uma brincadeira bem interessante para fazer com os alunos, tá? Aí vocês veem uma lancha que é. Eu acho que ainda é propriedade da UFSC, né? E ela estava arrendada para a Polícia Ambiental de Joinville. E depois de muito uso, ela foi devolvida para a UFSC em péssimas condições, não tinha condições de navegação, né? Então, nós montamos um grupo de trabalho e começamos a fazer a recuperação da lancha, com os poucos recursos que a gente tem, evidentemente, tá? E então, um grupo de alunos voluntários que a gente trabalhava com laminação, com recuperação do motor, com a parte de recuperação elétrica, até com a parte de design, que a gente estava fazendo algumas modificações na superestrutura dela, tá? Também usada para aulas, né? Aí você vê o professor Gabriel dando uma aula de laminação para os alunos diretamente dentro da lancha. Então, eles estavam fazendo laminações para a recuperação da lancha. Enquanto tem aula, já trabalha na prática, o que é bastante interessante, tá? Como é que você faz para frequentar o laboratório naval? Para utilizar o laboratório, né, o lab naval, como é que você faz? Você precisa de uma autorização. Essa autorização é o professor coordenador que dá. No momento sou eu, ok? Então, por que que você precisa dessa autorização? Primeiro, porque a gente precisa ter o controle de quem entra e sai. Não vamos esquecer que nós temos lá trabalhos de alunos, nós temos alguns poucos trabalhos, tá? A gente vai falar sobre isso. Tem alguns poucos trabalhos que são em finalização, em fase de andamento, não é estoque de trabalho, tá? E a gente tem também matéria-prima, tem equipamentos, tem um bocado de coisa, a gente precisa ter o controle de quem entra e quem sai, tá? E também porque a gente não quer que o laboratório fique com muita gente lá dentro, tá? Durante, por exemplo, a aula do professor Gabriel, não dá para que o aluno, outro aluno, utilize o laboratório. Ele está com a turma de aula dando aula lá dentro, não dá para vocês utilizarem sem ser aluno do professor Gabriel. Então, por isso a gente precisa ter esse controle, tá? Eu não dou, por exemplo, autorização para 10 alunos entrarem ao mesmo tempo no laboratório. Não vou fazer isso.
Então, por isso eu também preciso ter esse controle. Isso é para vocês mesmo, tá? Para que vocês possam utilizar o laboratório de maneira condizente, tá? Para a gente usar o laboratório, a gente precisa respeitar algumas normas, cara, algumas normas muito importantes, que são para vocês mesmo. Tudo que a gente tem ali dentro é para vocês. Não tem sentido a existência do laboratório se não for para os alunos utilizarem, tá? O que a gente faz é controlar para que vocês não se machuquem e para que vocês deixem o laboratório de forma utilizável para os alunos que vêm na sequência, tá? Então, para que você utilize o laboratório, é importante que você tenha, primeiro, os EPIs. São equipamentos de proteção individual. Vocês precisam ter óculos de segurança. Importante óculos de segurança. Há muito acidente com respingo de produtos químicos na vista. E, olha, é dolorido e muitas vezes causa dano irreversível, tá? Tem que tomar cuidado. Jaleco para que vocês preservem a roupa de vocês. Vocês vão ver que com o passar do tempo o jaleco vai ficar praticamente imprestável. Eu tenho dois jalecos que você dobra e ele quebra de tanta resina que já caiu nele, tá? Então precisa ter jaleco. Precisa ter luva. As fibras que vocês trabalham, fibras de vidro, elas coçam, elas são agressivas. O thinner que vocês usam, os solventes, a própria resina tem um componente que é o monômero de estireno, que é o solvente universal do plástico, que é extremamente agressivo para a saúde, para a pele. Inclusive, existem relatos de evidência de Alzheimer ao longo do tempo para quem mexe, quem manuseia, para quem deixa esse produto ficar em contato com a pele. Então, usem luvas, é feito para isso, tá? A outra é sapato fechado, a gente não deixa sapato aberto lá, sandália, essa coisa não pode usar, não pode. Aluno vem no verão para a faculdade de chinelo, de dedo, de bermuda, não vejo problema nenhum, isso é tranquilo. Eu mesmo, quando era aluno, gostava de ir para a faculdade assim, mas não quando vai para o laboratório. Se vai para o laboratório, você tem que usar uma roupa comprida, não pode utilizar bermuda e tem que usar um sapato fechado. Outro detalhe é que o sapato não deve ser um sapato novinho, bonitinho. Não façam isso, tá? Ou então vocês botem um saco plástico no sapato, porque o risco de respingar um produto químico no sapato é grande. E se respingar, ele mancha, cara. Não tem jeito. Tu pode fazer o que tu quiser que ele vai manchar. Tá? Então é bom você estar preparado, né, para que não haja perda material para vocês, tá? Da mesma forma, a roupa, né? O jaleco é feito para que vocês não estraguem a roupa de vocês. Nós já tivemos caso de aluno que teimoso, que resolveu usar o laboratório e com o jaleco, deixou o jaleco aberto, por exemplo, em vez de fechar o jaleco, manchou o casaco. Teve caso aqui, e não tem jeito, manchou, manchou, não sai mais, tá? Isso não sai mais. Então é importante que vocês sigam essas normas, porque elas são feitas para garantir a segurança de vocês e para garantir que o laboratório fique em condições de utilização, tá? Então, além dessas normas de segurança, a gente tem umas normas de procedimento que são muito importantes, tá? Normas de segurança. Por exemplo, nós temos uma serra-fita, que é um equipamento arriscado, tá? Vocês não podem usar a serra-fita sozinhos. Vocês só podem usar a serra-fita se tiver na companhia de um professor, com a supervisão de um professor, do estagiário, que eventualmente a gente tem no laboratório, ou com o técnico em mecânica do nosso laboratório, acompanhando vocês. Fora isso, vocês não podem utilizar. Não tem como utilizar, ok? O Lab Naval, ele é utilizado por diversas turmas. Tem dias que tem sequência, vai uma turma de manhã, uma tarde, turma de trabalho, né? Não só turma efetivamente de aula, digamos, tá? Mas turma de trabalho, é grupo do Duna, grupos dois, três alunos estão fazendo TCC. Então, eles utilizam o laboratório eventualmente, que quando você utiliza o laboratório, você gera resíduo. O que a gente pede é, por favor, limpem o laboratório. Acabaram de utilizar o laboratório? Limpem. É para todo mundo. Isso é uma questão de cultura, de educação geral. Utilizou? Limpa. Porque quem vem na sequência vai pegar o laboratório limpo. Quando ele sair,
vai deixar o laboratório limpo. Quando vocês forem entrar numa outra vez, o laboratório vai estar limpo para vocês utilizarem. Então, por isso, é importante, por uma questão de educação, que a gente mantenha sempre o laboratório em condições de utilização, tá? Outra questão importante é que vocês não podem deixar trabalhos estocados lá dentro. Não dá para fazer isso, tá? O nosso espaço é pequeno e vocês não vão ter local onde guardar. Vai ficar tudo amontoado. Então, eu não permito que se faça isso. Senão, vai atrapalhar vocês mesmos, tá? Vocês podem sim. Estão fazendo um trabalho, está esperando curar, está esperando pintar, está emaçando. Tá. Ok, então esse trabalho fica dentro do laboratório. Não há problema nenhum. Mas depois de terminado, ele tem, ou se você vai passar um período grande sem mexer nele, ele tem que ser retirado ali de dentro, tá? Deixa eu ver mais aqui. Fica observado que o estagiário do laboratório ou quaisquer dos seus técnicos poderão solicitar a retirada de qualquer acadêmico que se recusar a atender às normas de segurança, ok? E outras recomendações que forem feitas pelos técnicos, pelos estagiários que eventualmente estão lá dentro, tá? Isso a gente não faz por maldade, não. A gente faz para evitar problemas, para evitar acidentes com vocês, tá? A gente vai passar um videozinho do Lab aqui para que vocês possam entender um pouco melhor, tá? Ele é pequeno, não é grande, por isso mesmo a gente tem que tomar cuidado, né, na utilização. E vocês vão conhecer um pouquinho melhor e vão ver alguns trabalhinhos que a gente está desenvolvendo lá, tá? Recomendo também que vocês deem uma olhada nas normas de utilização geral, tá? As normas são extensas, são algumas normas, acho que tem 20 e poucas normas, uma coisa dessa. E assim, deem uma olhada nisso porque é importante para vocês, ok? Muito obrigado. Pessoal, o nosso laboratório Lab Naval, né, ele fica no bloco L, junto ali no um complexo de laboratórios, na verdade, né? Vocês podem notar que a sala não é grande, a sala é pequena, né? E vocês estão vendo aqui do lado esquerdo uma matéria-prima, uma chapa de Unicel, e esse é um trabalho de um aluno que por acaso eu estou orientando, é uma pesquisa que a gente está fazendo, né, que vai, fruto da pesquisa, vai render o TCC dele, né? Aqui vocês veem nessa outra bancada uma forminha já com uma peça tirada em fibra de vidro. O professor Gabriel usa essa forma, né, nas suas aulas. Nós temos essencialmente essas duas bancadas para laminação, elas têm uma chapa de fibra de vidro por cima, que é para evitar que a resina grude, né, na chapa. Vocês estão vendo aí uma chapa, algum material de fibra de vidro, algumas mantas, um pedacinho de manta, um pouco mais de tecido, também alguns componentes químicos, né, que uma serra fita, né, essa máquina aqui é perigosa, tem que tomar cuidado. Mais uma, ali na esquerda tem mais uma bancada que a gente usa para fazer mistura de componente, um tamanho daqueles tambores pretos. Depois tem as prateleiras que a gente usa para guardar a matéria-prima, essencialmente, né? Esse é nosso espaço. É um espaço pequeno, mas está à disposição de vocês. Ok? Muito obrigado.